Hoje o café da manhã já vai ser um mingau de banana aqui, ó. Só que legal. Mingau de banana. Mingau de banana verde é muito usado aqui no Amazonas. E por incrível que pareça, é um alimento muito saudável, muito bom para o intestino e tudo mais. Hoje então é mingau de banana verde, muito legal, com a pupunha. Isso aqui é uma pupunha regional, é uma pupunha pequena, tá? Tem umas pupunhas que são maiores. Ela é maçudinha. Vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos como é que ela é, pra vocês entenderem aqui. Dá um bem pertinho aqui, Leila, quero mostrar como é que é. A pupunha eles usam no café, é muito gostosa mesmo. Ela é maçudinha assim, ó, e ela tem um caroço. Essa pupunha ela dá numa palmeira. Uma palmeira, é. E eles cozinham ela. Ela é cozida, né? Ó, aqui tá o carocinho aqui, ó. Isso aqui é duro. Duro que é um osso. E eles comem isso aqui como se fosse um pão, sabe? Dá pra fazer. Eu cheguei a fazer suco de pupunha. Ficou um suco bem grosso. Ficou bem gostoso. E dá pra fazer muita coisa. Eu acredito que dá pra fazer muita coisa. O Aldeci? Farinha. Aldeci, já farinha. Hein? Farinha dela. Dá pra fazer a farinha dela? Farinha, a gente faz a farinha da pupunha. A farinha se faz panqueca, massa de panqueca também. Ela tem uma diversidade de como usar ela. Então ela, aqui ela está de uma forma, ela está cozida. Então ela é apreciada no café, pode ser no café da manhã, no café da tarde ou qualquer momento que você desejar comê-la. Ela pode servir de acompanhamento, de uma sobremesa e entre tantas outras. Ela tem um gostinho assim, um pouco parecido com a batata doce, tá? Não tem nada a ver, mas assim, acho que meio parecido, né? E agora vamos tomar um cafezinho com pupunha e mingau de banana verde. Ó, estamos saindo agora da casa do Aldeci, do Eliseu, para um passeio lá no Rio Negro, junto com o nosso amigo guia turístico, Antônio. Preparadinho para fazer o passeio, meus queridos? Estamos chegando já aqui, perto já do porto. Aqui estamos passando pelo porto do Holger, né? Pessoas conhecerem um pouquinho aqui do centro de Manaus. Ele é muito sortudo, ele é uma pessoa que cuida bem de todos os aspectos. É bem movimentado, muito movimentado. Gente, tá muito calor aqui, muito quente. Ótimo. Tô suado já. Mas eu tenho que me acostumar com esse calor. Eu vou ter que me acostumar, me adaptar. Daqui a uns 2 meses eu já tô adaptado. Então já estamos chegando aqui no... Perto da escadaria. Podemos descer aqui mesmo. Então chegamos aqui no nosso ponto. Agora vamos ao encontro do nosso menino Antônio. Agora pra cá? Opa! Deu uma tropeçada ali agora que quase que fui pro chão. É, não pode torcer outro tornozelo. Vamos. Vamos descer a escadaria aqui novamente. Essa aqui é a famosa escadaria para ir ali para a balsa flutuante, onde ficam as lanchas. Vou mostrar um pouquinho o visual aqui de cima para vocês. Ali, ó. E aqui toda a movimentação do nosso porto de Manaus. Aqui a gente desce na famosa escada para ir ali para a balsa flutuante. Daqui a pouco o Antônio deve estar por ali. Acho que ele está lá na lancha já. Vamos lá? Ó, isso aqui sobe, ó. Isso aqui conforme vai enchendo o rio. Essa passarelinha aqui, ó, essa passarela vai subindo junto com a
junto com a balsa. Sobe junto com a balsa. E aí, vou tirar aqui, ó, a máscara. E aí ela fica lá no alto, bem lá em cima mesmo. Ó, aqui tá indo uma espécie de balsa, né? Uma balsa, eles estavam recolhendo o lixo aqui, ó. Aqui eles fazem a coleta do lixo aqui, bem na beira, né? Aqui no porto. Era pra poder pegar com ele. Chegasse, Antônio. Chegasse, Antônio. E aí, mano? Vamos fazer aquele passeio bonitinho? Bora, vamos nessa. Vamos. Pra onde é que nós vamos mesmo? Vamos pra comunidade catalã. Ó, né? Vamos falar aqui. Vai falando pra nós bem alto, bem bonito. Para a comunidade catalão, lá fica a Casa dos Flutuantes, né? A cidade de Casa dos Flutuantes. Já fez filmagem de casa assim? Não, não. É casa feita em cima de tronco de madeira. Ah, não, já. Lá não tem fé. Mas lá é bastante casa, irmão? Tem bastantinha. Essa nós vamos entrar no Igarapé. Essa é um pouco diferente, né? Beleza. E daí vamos para a comunidade Januaria, onde fica situado o Parque Ecológico. Aí vamos visitar lá outras comunidades também, né? Almoçar. Se quiser fazer uma parte de igarapé, igapó, essas coisas, a gente vai fazer. Pescaria de pirarucu. Quem manda é o capitão aqui, comandante. É. Tá bom? Vambora? Vamos lá. Vamos lá. Agora nós vamos. Ah. Ei! Saindo! É isso aí, meninada! Vamos lá! Agora vamos abastecer a lanchinha. Então aqui funciona assim. Todas as embarcações aqui que navegam nesses rios, eles abastecem nesses postos aqui, ó. Partindo agora para o encontro das águas. Vamos lá!
arruia! Aqui os helicópteros do exército em treinamento, olha só. Acho que deve ser da Marinha. Aqui ficam os navios aqui da Marinha do Brasil, Manaus. Ó, já chegamos aqui no encontro das águas, porém como está muito nublado hoje, né, então quase não se nota aqui, não tem um contraste, né, precisava de um sol, um dia bem aberto para a gente apreciar aqui essa diferença da água amarela, né, e com a água escura. Mas aqui se encontra aqui começa o encontro das águas do Rio Negro com os Solimões. E como nós estamos numa lancha baixa, então não se percebe tanto, mas dá para ver aqui bem nítida, né? Do alto, quando a gente está no navio ou feito com drone, se percebe com mais facilidade essa diferença. Ó, aqui no encontro das águas do Rio Negro com os Solimões. Aqui existe uma diferença química, né, na água, tanto na do Solimões como a do Rio Negro, sendo que a do Rio Negro ela é mais quentinha e a do Solimões mais fria. Isso também fazendo com que elas tenham uma dificuldade para se misturarem. Mas elas vão se misturando, né? Conforme vai descendo o rio, elas vão se misturando. Mas bem aqui no encontro, a gente vê essa diferença aqui. Olha só que legal, o contraste da água barrenta com a água negra do Rio Negro. Só para vocês entenderem, o Antônio aqui, ele conhece tudo aqui do Amazonas. Então vamos deixar o Antônio agora falar para vocês. Estamos a 18 quilômetros de onde saímos do porto de Manaus. Aqui se encontra o Rio Negro e Rio Solimões, né? Rio Solimões vem do Peru, né? É um rio na nascente dele de água cristalina. Devido ao desmoramento de argila, ele chega para cá um rio de água barrenta, né? O Rio Solimões ele chega a 6 km por hora, enquanto o Rio Negro apenas 3 km por hora, tá? Sentido corrido os dois para cá, sentido para o Pará. Né? Aqui, né? Aqui isso, vai sair lá em Belém do Pará. Belém lá do Pará. Estado do Pará. Isso. Vai desembocar no mar. Desembocar no mar. Que o encontro da água doce com a salgada forma aquelas ondas chamadas pororoca. Né? Profundidade dos dois rios na faixa de 70 metros de profundidade, né, de cada um. Só tem o Rio Negro, num lugar que é mais estreito,
chega a 2.500 metros de extensão, que ele chega lá a 120 metros de profundidade. O Rio Negro ele vem dessa direção aqui, né? Dessa direção. Dessa direção aqui. Isso. Beleza. Aí ele vai desembocar lá... Próximo de Belém. Próximo de Belém, lá no Pará. Isso, no Pará. A 2.400 e poucos quilômetros daqui lá. De uma margem para outra, tá? Chega a ser de 6 a 8 quilômetros, 7, varia. O Rio Negro, da extensão de um lado para outro, né? A largura dele, chega a 23, aí de Navilhanas. Dá para ver com mais facilidade aqui, ó, o encontro das águas aqui. Legal, né? Isso é maravilhoso. Isso aí é coisa de Deus mesmo. Capricho da natureza. Ô, oh, diga X, Antônio. X. É, não, diga X. X. Não, o Leide ele não sabe como é que é. Ó, é assim, ó. Diga X. Diga X. Diga X. Diga X. Não, X, não. Ô, Antônio. Antônio é engraçado, né, cara? Antônio, diga X. Diga X. Não, é X com X. X. Isso, vai. Vai já. Diga X. Aí, agora ficou legal. Ficou bom. Agora o sol abriu, dá para ver mais, já tá com um contraste bacana aqui, ó, bem legal. Sério? É, vamos fazer lá no pequeno. Quando chegar lá o sol vai estar quente, então vai estar a mesma coisa. Tá, beleza. Tá? Acabamos de ver um jacaré tinga, né? Aqui, colocar a lancha de lado aqui. A manobra que ele fez aí. Ó, foi pra água ali.